Que Deus te abençoe, que Deus te conceda um ótimo dia, uma ótima terça-feira de bênçãos, de vitória e de conquistas. Salmo de número 27, versículo 14. Espera no Senhor, anima-te e Ele fortalecerá o seu coração. Espera, pois, no Senhor. Essa é uma receita, né? Confiança em Deus pela sua presença. É uma receita dada por Davi, que no Salmo 40 ele fala a palavra semelhante a essa, dizendo que ele esperou em Deus e Deus se inclinou para ele, ouviu o seu clamor e deu a vitória. E da mesma forma ele está dizendo aqui, espera no Senhor, que Ele fortalecerá o teu coração. A chave da vitória é esperar em Deus. Quando não tem mais saída, só Deus que pode resolver. Quando as portas se fecham, só Ele pode abrir, porque Ele é o Deus do impossível. Então espera no Senhor. Confia nele. A última palavra é dele. E a palavra dele é sempre a vitória. Mas isso no tempo dele, na hora dele, no momento dele. Não vamos se precipitar em querer fazer o que é para Deus fazer. Deixa nas mãos do Senhor e Ele vai entrar com a providência na sua vida. Creia somente.